O Museu de Transporte Riverside de Zaha Hadid levanta-se sobre um terreno abandonado em uma zona de Glasgow, na Escócia. Zona que se encontrava totalmente deteriorada na confluência de dois rios, Clyde e Kelvin. A estratégia para regenerar essa zona foi implantar um novo edifício que abriga um dos principais atrativos turísticos da Escócia, o Museu de Transporte de Glasgow. Uma estratégia que também contou com o valor de um edifício assinado por um arquiteto de prestígio internacional. A proposta é resumida por Zaha Hadid como um desenho que combina complexidade geométrica com ingenuidade estrutural e autenticidade material. No desenho, o elemento protagonista é, sem dúvida, a cobertura de pregas, um elemento que dá à estrutura uma impressão de movimento. A ideia de fluidez, que alude ao rio e também à essência do movimento inerente aos meios de transporte, encerra-se não apenas na impressão dinâmica da enorme cobertura que define o exterior, mas também no interior livre de qualquer elemento que obstrua a vista. Uma justaposição que constitui o êxito fundamental da engenharia desse edifício.